Hello class, how are you? Let's go to our class number 24. Aqui nós temos a correção da página que a tia pediu para fazer na semana antes da prova. Então, página 7, você tinha que encontrar aí os verbos referentes às ações e expressões que a gente tem. Na página 8, a gente tinha aí alguns exercícios relacionados à nossa família. Então, eu fiz um aí mais ou menos para você conseguir verificar e entender como é que faz. No exercício 3, a teacher já colocou aí para você quais são as respostas corretas. Na página 9, a gente já tinha falado sobre essas páginas, né? E vocês ficaram de enviar para mim essa entrevista aí com os familiares de vocês. Na página 9, a gente tem Improve Your Vocabulary. E aí a gente tem a família do George. Então a gente está falando aí a respeito de esposa, gêmeos, enteados e enteadas, madrasta e padrasto. Aqui era um problema da página 10, no exercício 4. Você tinha que verificar qual posição eles estavam e escrever qual era o grau de parentesco deles. 10 agora. Aqui a gente tem o present continuous, que nada mais é do que praticamente o nosso gerúndio aqui na língua portuguesa, onde a gente utiliza ando, indo e indo nos finais. Então aqui a gente tem a mesma coisa que a gente teve no there. Então, affirmative, negative, interrogative. Na interrogative, a gente tem que passar o ar para frente, ou o is. Sempre colocar a pessoa e o verbo com o ing. Na negativa, quando for utilizado o is, isn't. Na negativa, aren't. Olha lá o ing novamente. E na afirmativa, quando a gente faz uma pergunta, what are you doing? O que você está fazendo? I am studying. What is he doing? O que ele está fazendo? He is reading a book. Ele está lendo um livro. What are they doing? They are playing video games. Aqui no negative, I am not watching TV. Eu não estou assistindo televisão. He isn't listening to music. Ele não está ouvindo a música. They aren't surfing the net. Eles não estão navegando na internet. E a interrogativa, olha como a gente tem que fazer a resposta. Yes, I am. No, I am not. Quando for eu. Quando for ele. Yes, he is. No, he isn't. E quando for eles, they, yes, they are, no, they aren't. Aqui a gente tem um exemplo que a gente vai verificar agora. Temos algumas regras para que a gente possa usar o present continuous. Sempre ele vai utilizar o ing no final. Então, verbos com no máximo 5 letras terminadas em consoante, vogal, consoante. Nós dobramos a última e acrescentamos o ing, cut, cutting, begin, beginning. Olha lá, mesma regra que a gente já conhece anteriormente, ó, consoante, vogal, consoante. Verbos terminados em ie, substituímos a partir da ie por um y e adicionamos o ing. Exemplo, die, dying. Ele está morto, morreu, morrendo. Verbos terminados em I, substituímos o E por I e o G. Exemplo, write, writing. Verbos terminados em vogal mais L, dobramos o L e acrescentamos o ING. Exemplo, travel, traveling. E agora vocês devem fazer a página do exercício, ou página 11, exercício 1,
Então, aqui, no primeiro exercício sobre a pele que a gente acabou de explicar, ó, você vai escrever dois exemplos utilizando essas palavras. No exercício 2, você deve colocar nos verbos de acordo com as regras o ING, lembrando-se das regras. No exercise 3 da página 12, da página 12, você deve escrever os verbos relacionados às figuras. Na letra A, they are playing soccer. Eles estão jogando futebol. Na letra B, he is, como foi que nós vimos nas primeiras páginas? Pense aí. Na letra C, he is, ele está lendo um livro. Como nós escrevemos lendo em inglês? E assim por diante. No exercício 4, você deve responder as perguntas. Lembre-se como você deve responder. Na letra A, what is he doing? He is... Você deve colocar o que ele está fazendo. Ele está dançando. E na letra D, ele está perguntando de você. O que você está fazendo? A sua homework. Na página 17, você tem aí quatro partes de uma casa e você deve escrever nas perguntinhas abaixo o que eles estão fazendo. Na página 14 e na página 15, no exercício 6, apenas responder, answer the questions about the teacher. Então, na letra A, he's still surfing the net, ele está navegando na internet? Yes. Is. Lembre-se de como deve se responder. No exercício 7, você deve escrever as perguntas. E no exercício at home 1, você deve colocar os verbos corretos utilizando o to be. Lembre-se do use do are para colocar as palavrinhas aí no box. Então, vocês devem mandar essas lições para a teacher no e-mail coordenação@juvelme.com.br ou no número de WhatsApp que está aí na sua videoaula, páginas 12 até a 15, para segunda-feira, dia 14. Ler o livro Pocahontas até a página 24. Amanhã responderemos a página 40 e 41 do livro em sala de aula. Amanhã, quinta-feira, teremos aula às 9 horas da manhã e às 11 horas da manhã. Até mais, pessoal!